A Justiça Federal tem um novo corregedor-geral, é o ministro Raul Araújo, do Superior Tribunal de Justiça, que fica no cargo até 2019. O hino nacional, tocado pela banda de militares da Aeronáutica, abriu a solenidade que empossou o ministro Raul Araújo. O magistrado substitui o ministro Mauro Campbell Marques, também do STJ. A posse aconteceu no auditório do CJF e foi conduzida pela presidente do STJ e do CJF, ministra Laurita Vaz, que parabenizou o ministro Mauro Campbell pela excelente gestão e deu boas-vindas ao novo corregedor. Vossa Excelência, ministro Mauro Campbell, pode estar certo de que, com a louvável colaboração de seus auxiliares, deixou o inestimável legado para a Justiça Federal. Desejo, portanto, ministro Raul Araújo, que Deus ilumine a sua gestão e lhe conceda sempre sabedoria para enfrentar com serenidade os obstáculos, vencer os desafios e concluir com êxito essa nova jornada. O ministro Mauro Campbell Marques disse que está feliz e realizado em ter servido de instrumento para enfrentar problemas da justiça brasileira e destacou uma das suas principais ações à frente da corregedoria. A queda vertiginosa do índice de congestionamento processual na turma nacional, isso é de extremo relevo porque é uma prestação jurisdicional, ou seja, a imensa maioria do destinatário da justiça na TNU é o cidadão comum, o segurado do INSS, aquele que tem poucos recursos. Hoje, com certeza, a TNU está desafogada e a prestação judicial se dará com maior celeridade e qualificação. Já empossado, o ministro Raul Araújo garantiu que trabalhará com rigor em defesa da magistratura. A Justiça Federal tende a cada vez mais aprimorar o seu trabalho em favor do atendimento das demandas ditadas pela sociedade brasileira. Diversos ministros do STJ prestigiaram o evento e falaram sobre a importância do trabalho desenvolvido pela Corregedoria Geral da Justiça Federal. A Corregedoria tem um papel importante na estrutura da Justiça Federal. E o ministro Raul é bastante qualificado para ocupar essa função, desenvolver essa centralidade da Justiça Federal. O magistrado tem que ser produtivo, ágil, não é? E, sobretudo, interessado com os interesses do jurisdicionado. E é isso que o ministro Raul irá cobrar, um magistrado efetivo, participativo, mas, sobretudo, que responda aos anseios da jurisdição. Eu acho que ele vai só agregar, trazer ideias novas, um novo ânimo, ou seja, o conselho vai dar continuidade àquilo que o ministro Mauro também fez de uma forma brilhante, mas sempre acrescentando o seu toque pessoal. O cargo de corregedor-geral integra a estrutura do CJF, órgão que supervisiona a Justiça Federal de primeira e segunda instâncias, nas áreas orçamentária e administrativa. Entre outras competências, o corregedor-geral realiza inspeções e correições nos tribunais regionais federais e é responsável pela fiscalização e controle da Justiça Federal. O ministro Mauro foi um excelente corregedor e certamente o ministro Raul vai dar prosseguimento a esse trabalho. É um ministro preparado, o ministro tem uma grande experiência, mesmo antes da magistratura, na área do serviço público, e com certeza ele será um excelente corregedor na árdua missão que é a Corregedoria da Justiça Federal.